atualizando sobre a situação do rio, ou melhor, do Parque Uirapuru da Lagoa de Manga, hoje é essa, né? O mais triste é ver assim, a ilha aqui tomada de água já. Já tá chegando ali também na ponte, já transbordando aqui pra rua, ali em frente Cacilda. Principalmente porque tem bueiros aqui, a água tá voltando pelos bueiros, não só daqui, mas bueiros da cidade, né? Da Baixa da Nova Brasília, principalmente. Tá sendo muito afetado. E ela continua subindo, né? A manilha lá. A tampa da comporta que joga a água do rio pra lagoa foi quebrada. Rompeu, né? E a prefeitura ainda tentou lá reverter a situação. Acredito que deu até uma amenizada. Tá um pouco. Tá entrando água, mas tá entrando menos agora, né? Porque se não, acredito que tava bem mais cheio de água aqui na rua. Aqui tem bueiro também, por isso que tá assim. Essa é a situação aqui do Parque Uirapuru, transbordando com a água do rio, voltando aqui pra cá. E pior ainda é a situação de lá, que é a parte mais baixa. Eu vou olhar lá e registrar pra postar aqui também.